Tivemos uma primeira parte horrível, muito fora daquilo que nós tínhamos programado, mas na segunda parte acabamos de corrigir, introduzimos duas pedras que foram determinadas para que o jogo mudasse o seu cariz. Esse jogar da segunda parte é que significa que ninguém. Estamos com vamos para começarmos da melhor forma de girar a bola. Vamos fazer.